Eu já providenciei todos os documentos. E agora? Acabou? Já posso fazer o pedido da minha cidadania croata? Bom, esse vídeo é uma continuação da série, a playlist tá em algum lugar aqui, falando de cidadania croata, né? Essa é a parte 6. E se você acompanhou a série, esse vídeo ele vai ficar um pouco assim, solto, vago, né? Se você não acompanhou os outros vídeos. Mas em resumo, todos os outros vídeos eu venho falando, né, passo a passo, o processo, documentação, detalhes que você precisa para a emissão da cidadania croata. E agora fica a pergunta, né? É só um parênteses, né? O link aqui está na descrição das informações de onde eu retirei, tá? E aí você tem que acompanhar também toda a série de vídeos para entender um pouco melhor o contexto. Mas de toda forma, o que mais falta? Toda a documentação que foi apresentada, meus documentos pessoais que já foram mencionados, a documentação, as certidões de nascimento, enfim, os critérios para que eu possa ser um cidadão croata. O que mais falta? Então fica aí que eu vou falar no vídeo de hoje. Então, você precisa também de mais dois documentos, né? Ou preencher dois requisitos. O primeiro é um formulário, né? Um requerimento específico que ele é fornecido pela Embaixada da República da Croácia. E o segundo é uma espécie de um currículo em que você, motivacional, né? Um currículo motivacional em que você expõe aí as suas intenções ou por que você quer se tornar um cidadão croata. Obviamente precisa também ser traduzido para o idioma croata. Então eu vou desmembrar um pouco mais, principalmente o currículo, né, o mini currículo, no próximo vídeo. Então esse vídeo ele é mais transitório entre tudo que já foi apresentado até aqui e o que eu vou apresentar futuramente, tá bom? Então você acompanha aí, se tiver dúvida deixe nos comentários, estou deixando mais vídeos para você assistir. E o tema aqui do canal é sempre ligado a isso, a genealogia, pesquisa familiar, cidadania, tá bom? Valeu!